Esse vídeo é um oferecimento do curso Astrofotos com Celular. Saiba mais no final desse vídeo. Quando se trata de falar sobre o universo, geralmente não fico sem palavras. Mas de vez em quando vejo algo tão inspirador e incomum que as palavras não fazem justiça. E pelos comentários de um vídeo antigo que produzimos aqui no canal, parece que não sou o único a pensar assim. É o caso das nuvens noctilucentes. Um fenômeno estranho e belo que ocorre no alto da mesosfera da Terra e requer um conjunto único de condições para se formar. Na verdade, essas formações de nuvens são tão cativantes que inspiram comunidades de observadores e que compartilham dados atmosféricos online na esperança de ver esse fenômeno com seus próprios olhos. Então, o que são nuvens noctilucentes? O que lhes dá sua luminescência fantasmagórica? E que insights surpreendentes elas podem oferecer não apenas sobre a atmosfera da Terra, mas talvez sobre o futuro do nosso planeta? Eu sou o Denis Ariel e você está assistindo ao Astrum Brasil. Junte-se a mim hoje enquanto vemos espetaculares imagens dessas formações de nuvens assustadoramente belas, aprendemos como elas se formam e entendemos por que elas estão dando aos cientistas uma surpreendente base de compreensão para a mutável atmosfera da Terra. Imagine uma noite clara de verão. O sol mergulhou abaixo do horizonte e a estrela Capela brilha ao norte. De repente, uma faixa brilhante irrompe o céu do norte. Pode parecer um fio de prata brilhante, ou talvez um redemoinho azul gelado. Lentamente, as listras ficam cada vez mais claras, até que, finalmente, todo o céu brilha como uma colcha de retalhos de nuvens assustadoramente brilhantes. Nuvens noturnas como essa formação, fotografada sobre o Mar Báltico, são realmente espetaculares. E não, elas não emitem luz. Elas obtêm sua aparência brilhante refletindo a radiação solar durante o crepúsculo astronômico, quando o Sol está entre 6 e 16 graus abaixo do horizonte da Terra, e a luz remanescente é espalhada na atmosfera superior. Como nuvens noctilucentes se formam em altitudes muito altas, cerca de 76 a 85 km acima da superfície terrestre, elas podem refletir o Sol muito depois de um ponto de observação ter entrado na sombra da Terra. E embora nuvens noctilucentes se formarem também durante o dia, somente à noite são visíveis a olho nu. Para fazer uma nuvem noctilucente, você precisa de água, partículas de poeira e temperaturas incrivelmente baixas. Ao contrário das nuvens tradicionais, que se formam na troposfera da Terra, onde se encontra 75% da massa da atmosfera e 99% de seu vapor de água, nuvens noctilucentes se formam no alto da mesosfera superior, que é a terceira camada da atmosfera, acima da estratosfera. Apenas um lembrete, a camada mais baixa da atmosfera na Terra é a troposfera, cujo limite é a tropopausa. Depois, a estratosfera e estratopausa, a mesosfera e mesopausa, termosfera e termopausa, e finalmente, a exosfera. Para mais detalhes sobre todas essas camadas, assista a este vídeo clicando aqui na direita da tela. A mesosfera é uma região difícil de estudar, já que é muito alta para o voo de aeronaves e muito baixa para espaçonaves orbitais devido ao arrasto atmosférico. Nuvens noctilucentes se formam um pouco abaixo da mesopausa, que é o limite superior entre a mesosfera e a termosfera. A mesopausa também é a região mais fria da Terra, com temperaturas que podem chegar abaixo de 100 graus Celsius negativos. Como referência, a temperatura mais fria já registrada na Antártida foi de 89,6 graus Celsius negativos. Essas condições geladas produzem minúsculos cristais de gelo com menos de 100 nanômetros de diâmetro, que se acumulam em partículas de poeira. Os pesquisadores descobriram que a mesosfera deve atingir 120 graus Celsius negativos para que esses cristais de gelo se formem. E isso é bem frio. Mas se as nuvens noctilucentes exigem condições tão frias, por que elas ocorrem durante o verão no hemisfério norte? Bem, uma propriedade incomum da mesopausa é que faz mais frio no verão do que no inverno. Conhecida como anomalia da mesopausa,
Isso acontece porque o ar quente da troposfera inferior se expande, resultando em gases ascendentes que descomprimem na mesosfera, causando resfriamento adiabático. Como as nuvens nucleocentes exigem temperaturas muito baixas, elas aparecem apenas de 60 a 80 dias por ano, atingindo o pico cerca de 20 dias após o solstício. Se você quiser ver uma formação de nuvens brilhantes à noite, precisará de um ponto de observação entre mais ou menos 50 e 70 graus de latitude. Embora os satélites tenham detectado muitas nuvens mesosféricas ao norte do paralelo 70 aqui na Terra, as regiões polares têm muita luz ambiente durante o verão para uma visualização ideal. Então, se você viver no norte da Noruega ou no Alasca, você terá de viajar para o sul se quiser observar nuvens noctilucentes. Essa é uma pesquisa muito boa sobre o que já sabemos. Então vamos agora falar sobre o que não sabemos ainda. Dizer que a mesosfera é um lugar muito seco seria um eufemismo. Na verdade, é um milhão de vezes mais seco que o ar do deserto do Saara. Não é exatamente um lugar que você esperaria encontrar nuvens. Atualmente, achamos que o ar ascendente da troposfera é a provável fonte dessa umidade. Mais intrigante, no entanto, é a questão sobre a origem da poeira. Uma teoria é que vem do espaço na forma de detritos. A Terra é bombardeada diariamente com milhares de meteoritos e outros detritos espaciais. Eles poderiam deixar poeira suficiente para criar formações de nuvens tão grandes? Ou pode haver outras causas? Curiosamente, as nuvens noctilucentes foram avistadas pela primeira vez em 1895, 2 anos após a enorme erupção vulcânica de Krakatoa na Indonésia, que expeliu detritos na atmosfera superior. Tem de ser algo grande assim, porque caso contrário, as camadas atmosféricas não se misturam muito, e portanto a poeira geralmente não chegaria à mesosfera. Também sabemos que fontes artificiais como gases de escape de foguetes às vezes podem desencadear nuvens noctilucentes, como o incidente de 2014 quando o Falcon 9 da SpaceX causou nuvens noctilucentes sobre Orlando, na Flórida. Em 2009, o Laboratório de Pesquisa Naval dos Estados Unidos criou com sucesso uma nuvem noctilucente artificial usando partículas de exaustão de um foguete de sonda suborbital. E em 2018, a Universidade do Alasca criou uma nuvem noctilucente liberando água de um foguete suborbital. Mas sem essas causas próximas, a fonte não é fácil de identificar. Felizmente, a NASA lançou o satélite EM, ou Aeronomia de Gelo na Mesosfera, para responder a essas e outras urgentes perguntas. Foi lançado em 2007 e continua operacional em 2022. O AIM é alimentado por 2 painéis solares e equipado com 3 instrumentos de carga útil. O experimento de poeira cósmica, que emite pulsos para medir partículas de poeira em alta velocidade. O imageamento de nuvens e tamanhos de partículas. Tem 4 câmeras que criam imagens de nuvens mesosféricas de ângulos variáveis para criar uma visão panorâmica detalhada em 2 dimensões. E o experimento de ocultação solar para gelo, que mede partículas, temperatura e gases atmosféricos para identificar produtos químicos e condições para a formação de nuvens noctilucentes. Também houve vários experimentos para sincronizar as observações do AIM com as de aeronaves voando baixo, sendo o primeiro realizado em julho de 2009. Ao sincronizar dados entre satélites e aeronaves, os cientistas podem construir modelos muito mais detalhados de formação de nuvens mesosféricas e suas características do que poderiam apenas utilizando o AIM. Para a NASA e outros pesquisadores atmosféricos, responder a essas perguntas é algo crucial. A mesosfera é um notável e sensível indicador de mudanças que estão acontecendo em outros lugares da atmosfera. As mesmas características que a tornam tão incomum, seus gases rarefeitos e sensibilidade a mudanças na troposfera baixa, são uma ferramenta útil para a prática científica. Décadas de estudo das nuvens noctilucentes deixaram claro que elas estão se tornando mais frequentes. E os pesquisadores climáticos estão começando a vincular as mudanças de sua distribuição às mudanças climáticas globais. À medida que a troposfera fica mais quente, a mesosfera e, por conseguinte, a anomalia da mesopausa pode estar ficando mais fria.
E melhorar nossa compreensão da mesosfera também tem outras implicações de longo alcance. É uma parte vital da atmosfera para a reentrada de espaçonaves. E como a mesosfera é tão seca e de baixa densidade, estudá-la pode até nos ajudar a aprender mais sobre atmosferas em outros planetas, como Marte. Ao aprofundar nosso conhecimento da mesosfera, os pesquisadores esperam não apenas entender as propriedades das nuvens noctilucentes, mas também a atmosfera da Terra como um todo e como ela está mudando ao longo do tempo. Então é isso, nuvens noctilucentes. Muito obrigado por assistir. Você gostou desse vídeo? Então deixe um like e se inscreva no canal. Quando você faz isso, torna o conteúdo desse vídeo relevante para um grupo muito maior de pessoas. E você também já se imaginou fazendo fotografias do céu noturno? Aprenda como fazer fotos da Lua e das estrelas com o celular em uma semana. Com o curso Astrofotos com Celular, você vai dar início ao mundo da astrofotografia com apenas um smartphone. Nada de equipamentos caríssimos para fotografar a majestosa Lua, nebulosas e as estrelas do nosso universo. Um curso compacto com tudo o que você precisa para começar na astrofotografia, indo desde o conhecimento básico de astronomia e fotografia até técnicas de captura e edição. E tudo isso por um valor muito baixo. Acesse o primeiro link na descrição desse vídeo ou clique aqui na direita da tela e se inscreva agora mesmo. E você já pensou em ajudar na produção dos vídeos do Astro Brasil? Ou então em fazer parte de uma comunidade muito especial da astronomia? Então conheça a nossa página para apoiadores na plataforma Apoia-se e também o clube de canais aqui no YouTube. Além de ajudar financeiramente o Astro Brasil, você também terá acesso a conteúdos exclusivos, como acesso antecipado aos vídeos do canal e acesso a um grupo muito seleto no Telegram. Um especial agradecimento aos nossos queridos membros e apoiadores que todo mês ajudam o canal a se manter. Muito obrigado e até o próximo vídeo.